No vídeo de hoje, nós vamos fazer bifanas portuguesas com cachaça. Então, eu vou utilizar aqui, aqui tem 1,5 kg de lagarto, né, dessa carne aqui, tá? Para poder fazer as bifanas, a gente tem que cortar em bifezinho bem fininho. Então, eu vou utilizar um cortador de frios para cortar isso, que eu tenho em casa. Mas se você não tiver, você pode cortar com a faca ou você pode pedir no açougue para eles cortarem bem fininho, mas é bem fininho mesmo, os bifezinhos, tá? Para poder cortar o bife bem fininho no cortador de frios, primeiramente eu coloquei a peça de carne no congelador. E deixei ela lá até ela dar uma endurecida. Vê que ela não tá totalmente congelada, mas ela tá durinha, para você poder cortar, porque senão não dá certo, ó. Então, eu vou mostrar para vocês também como é que fica cortado na faca. Olha aqui, cortado na faca, olha como é que fica, ó. Fica fino, mas não fica fininho, fininho, tá? Mas se você tiver uma faca bem afiadinha, com paciência, você pode tirar até mais fino. Tá bom? Eu vou cortar um pedaço aqui para vocês verem, depois eu volto. Olha aí, cortando no cortador de frios, tá? Depois eu vou mostrar para vocês como é que fica. Pessoal, antes de falar dos ingredientes, eu quero pedir para vocês, se inscrevam no nosso canal, faça seu comentário nos nossos vídeos, dê o seu joinha, o seu like, tá bom? Temos vários vídeos aí no canal, dá uma visitinha no nosso, nos nossos vídeos, tá bom? Então vamos aos ingredientes da nossa receita. Para fazer as bifanas portuguesas com cachaça, nós vamos utilizar 1,5 kg de carne, cortada bem fininho, cortada em bifezinhos bem fininhos, como eu cortei aqui e mostrei para vocês. Nós vamos utilizar cebola, nós vamos utilizar alho, pimenta do reino moída, nós vamos utilizar cominho moído, nós vamos utilizar uma folhinha de louro, nós vamos utilizar molho de tomate. Eu vou utilizar aqui 500 gramas de molho de tomate. Já molho de tomate desse que a gente já compra feito, tá bom? Nós vamos utilizar sal a gosto, nós vamos utilizar pimenta a gosto, nós vamos utilizar 2 latinhas de cerveja, da que você quiser, não precisa ser dessa marca aqui, qualquer cerveja que você tiver aí na sua casa. Nós vamos utilizar uma dosezinha de cachaça. Vai ser cerca de, vamos colocar 50 ml de cachaça, tá bom? E nós vamos, eu vou utilizar o mix, mas você pode utilizar o mix ou o liquidificador para poder fazer depois o molho, conforme nós vamos mostrar na receita, tá bom? Dando continuidade na nossa receita, nós agora vamos começar a cozinhar os ingredientes. Então, aqui na panela já tem o alho. E um pouquinho de óleo, um fiozinho de óleo, tá? Nós vamos esperar isso aqui esquentar, né? Pra soltar o cheirinho aqui, mas não deixar ele queimar, tá? Deixar só ele dar uma murchada. Pra depois acrescentar os outros ingredientes. Eu esqueci de falar, mas nós vamos também colocar pãozinho. Colocar não, nós vamos precisar de pãozinho, tá? Porque depois de pronto nós vamos precisar de pãezinhos. Tantos pãezinhos quantas pessoas você vai oferecer as suas bifanas, tá? Se cada um quiser comer dois, tem que comprar dois pães, tá bom? Para cada um e por aí em diante, tá bom? Então vamos lá. Aqui, ó, o alho já começou
adorar. Tá bom? Começou a murchar, né? Vai adorar, começou a murchar. Quando ele der uma murchadinha, nós vamos colocar a cebola. Vamos lá. Vou entrar com a cebola já. Eu tô colocando uma cebola e meia grande. Porém, esses temperos aqui são a gosto, tá? Cebola. Vamos deixar essa cebola aqui até murchar. Se você quiser, no lugar do óleo, você pode colocar azeite. Mas eu vou colocar o óleo mesmo. Vou colocar um pouquinho mais de óleo. Tô achando pouco. Vamos dar uma murchadinha nessa cebola. Agora que a cebola já deu uma murchadinha, eu vou colocar duas folhinhas de louro, tá? Vou colocar uma quantidadezinha, mais ou menos uma meia colher de sopa de pimenta do reino. Eu vou colocar o cominho, mais ou menos uma colher de sopa de cominho. Só que eu tô colocando assim, eu já tenho mais ou menos uma base, eu não tô medindo, mas é mais ou menos uma colher de sopa ou à vontade, conforme o seu gosto, tá? Vou colocar uma colher rasa de sopa de sal. Tá? Uma colher rasa. Daí, se precisar, a gente acerta o sal. Põe mais. E a gente vai mexendo aqui. Tá murchando aqui a nossa cebola. E já vai incorporando os temperos. Agora eu vou acrescentar a pimenta. Eu vou acrescentar só um pouquinho de caldo, porque eu não gosto muito de muita pimenta, não. Mas se você gosta de bastante pimenta, você coloca a gosto. Vamos mexer, né? Incorporar. Agora vamos acrescentar o molho de tomate.
coloco desse de sachê, que é mais barato, a gente economiza. Ninguém vai necessitar de lata. O que interessa é o conteúdo, né? Então esse molho aqui é bom, né? Agora eu vou acrescentar um pouquinho de água aqui. Colocar meio copinho de água, tá? Aí eu vou deixar ferver para cozinhar aqui esse molho com essa cebola.